Oi, galerinha! A Dona Aranha está com fome e ela gosta muito de frutas. Quais serão as frutas que ela vai comer? Vamos ver! Maçã verde! Melancia! Kiwi! Mamão! Essas frutas são deliciosas! Qual será a fruta que ela vai comer primeiro? Maçã verde! A Dona Aranha virou uma maçã! Qual será a próxima fruta que ela vai comer? Melancia! A Dona Aranha virou uma melancia! Qual será a próxima fruta que ela vai comer? Kiwi! A Dona Aranha virou um kiwi! Qual será a próxima fruta que ela vai comer? Mamão! A Dona Aranha virou um mamão! Que frutinhas mais fofinhas! As frutas fazem muito bem para a saúde! Clique aqui e se inscreva! Deixe o like!